passe um pouco mais à frente com o Wellington. Foi puxado, consegue o passe. Linda bola. Wallace Ian, passou bonito. Vai pintando o gol do Mengão. Evoluiu. Gol! É do Mengão, é do Mengão, é do Mengão. É dele, do nosso 10, o Wallace Ian. Recebeu um lindo passe do Wellington. E já levar perigo ao Botafogo no comecinho de jogo. Acabou adiantando demais. Bobeira da zaga do Botafogo. Pode pintar o primeiro gol! Gol! Do Flamengo! Ela bate de pé direito e acaba abrindo o marcador e fazendo o gol, a camisa número 9, aliás, a Jica. Léo Ortiz pisa na bola, bate pro gol, bate pro gol. Igor bateu! É! Vamos comemorar! Gol! Flamengo! Um desvio do artilheiro Pedro no meio do caminho! Joshua pra bola, 28 minutos, perna direita, Joshua bateu! É pra comemorar! Gol! Joshua, camisa de número 10. Aqui quase 40 minutos. Vamos lá, Mengão. Para empatar esse jogo. Wanderson cruzou para a área. A defesa tirou mal. Luiz Felipe botou na frente. Joshua! É para comemorar! Gol! Do Flamengo! Joshua! Acelera no meio, Douglas Telles, deu caneta, botou na frente, entrou nela, cruzou, ela desviou! É pra comemorar! Telles marca a virada rubro-negra. Garotada joga a bola. Aqui na esquerda o Ítalo cruza pra área. Wanderson tentou. Olha a batida do Douglas. É pra comemorar. Camisa de número 7. Já vou mandar abraço aqui pra galera acompanhando. Wanderson levantou na área. Batida! Golaço! Gol! Do Flamengo!